Olá, sejam muito bem-vindos ao evento de lançamento das coleções 2022 da Portinari, que está sendo transmitido direto do stand da marca aqui na Expo Revestir 2022, a maior feira de construção civil da América Latina. Eu estou muito feliz de estar mais uma vez com vocês apresentando esse evento que neste ano tem um motivo a mais para celebrar. Nós estamos de portas abertas para receber os nossos amigos e clientes. Mas ainda não é dessa vez que vamos todos nos encontrar e se abraçar. As restrições continuam e muita gente não pode vir. Pensando em você, nós preparamos este evento digital com muito carinho, selecionando os principais destaques dos lançamentos 2022 para você conferir aí da sua casa. Os novos tempos que estamos vivendo pedem uma revisão de prioridades, a definição do que é essencial. Desacelerar e experimentar a vida como ela é, pura e simples. Encontrar soluções que tragam alívio e bem-estar, equilíbrio e harmonia. Um estilo de vida minimalista com ambientes que nos acolhem e ao mesmo tempo que comunicam a nossa identidade e nos emocionam. Verdadeiros refúgios que têm na sua essência tudo o que é essencial. Para você, o que é essencial? Para Portinari é sentir diversas emoções em um só ambiente e experimentar a vida como ela é, pura e simples. A procura por um estado sereno que traga equilíbrio e bem-estar assume papel fundamental dentro do novo estilo de vida. É sentir o mundo todo na sua casa, com tudo que é essencial. É ter a satisfação de estar em um lugar incrível que reflita sua essência. O essencial aqui é também visível aos olhos. É sentir. É significar. Sentir. As matizes reconfortantes para ambientes que acolhem, tendo no uso do tom sobre tom, uma atmosfera calma. Significar. A natureza e suas heranças materiais que dão o sentido. Nas cores amenas, nas texturas, nas formas curvilíneas, e na diluição dos limites entre o conforto dos ambientes e a natureza que nos cerca. São possibilidades para a criação de verdadeiros refúgios, que têm na sua essência tudo que é essencial. Portinari, ambientes com emoção. As novas narrativas do minimalismo estão organizadas em dois conceitos nos lançamentos Portinari: sentir e significar. Mas antes de começar, a Patrícia Zanivan, designer de produtos, está aqui para falar sobre essas tendências, para a gente se inspirar ainda mais. Seja bem-vinda, Patrícia. Boa noite, Mel, e a todos que estão acompanhando o nosso evento de casa. E fala um pouco mais sobre as tendências. Então, Mel, os lançamentos da Portinari estão divididos em dois conceitos: o sentir e o significar. No sentir, as matizes é que ganham relevância, são nuances que proporcionam a sensação de paz, conforto e se harmonizam para dar uma origem a ambientes acolhedores. São narrativas tonais, tendo o uso do tom sobre tom, um recurso-chave na construção de uma atmosfera calma. Já no significar, há uma valorização das narrativas materiais e heranças vindas da natureza. Aqui a tônica fica por conta das cores amenas, texturas reconfortantes, nas formas curvilíneas e na diluição dos limites entre o conforto dos ambientes e a natureza que nos cerca. Nossa, que interessante, Patrícia. Obrigada. Nosso passeio pelas narrativas do novo minimalismo promete e começa pelo sentir. Nuances que proporcionam paz e conforto e se harmonizam, dando origem a ambientes acolhedores. Uma estética fluida, Senses é uma coleção que conta com porcelanato no formato 1,20 por 1,20. Usada há muitos anos em santuários naturais, o travertino é uma pedra que traz a conexão com a natureza e com a essência humana. Patrícia, conta um pouco mais sobre essa coleção. Essa peça reproduz um travertino que tem um estilo de corte crosscut. Nesse corte, a aparência de furinhos fica ressaltada na superfície, além de os tons mais quentes. A coleção conta ainda com porcelanatos para paredes em formato de bricks em quatro cores: preto essencial, um marrom na cor de grãos integrais, um branco pigmentado e um verde salve. Os detalhes do relevo arredondado também despertam uma sensação de conforto e de bem-estar. Nossa, que lindas! Adorei o verde salve. Então vamos conhecer um pouco mais novidades do conceito sentir. Nossa próxima parada é na coleção Ritual, que foi inspirada na tendência de ambientes de bem-estar com atmosfera suave.
As cores e texturas trazem a natureza para perto e naturalmente acalmam. E um dos destaques do conceito Sentir são os novos formatos e as diferentes versões dessa coleção. A tendência dos ambientes de bem-estar com uma atmosfera suave foi o que motivou o surgimento dessa coleção. Cores e texturas que trazem a natureza para perto naturalmente acalmam e são elementos certeiros para a composição de espaços relaxantes. Com novos formatos, tanto o modelo mais básico quanto os decorados, e diferentes versões, a linha Ritual permite uma transição imperceptível e uma integração total entre os ambientes interior e exterior. Nossa, que incrível, hein, gente? Se você também gostou, assim como eu gostei, vai adorar a próxima coleção, a Boulevard. Os tons terrosos são super acolhedores e essas peças têm um detalhe incrível. A textura transmite diferentes sensações que a gente sente com o tato e percebe com o olhar. Parece que quanto mais a gente observa, ela fica mais rica. Patrícia, essa é uma coleção rica em detalhes, não é mesmo? Isso mesmo, Mel. Os acessórios contam com uma geometria que convida ao toque, nas cores preto, cinza suave e terracota. As cores são incríveis e realmente tornam o ambiente mais relaxante. Aliás, falando em cores... A sutileza e a delicadeza comandam essa linha, que tem como ponto focal as próprias cores. Tons suaves e pigmentos terrosos que transmitem sensações de calma e conforto. A textura diferenciada da coleção Colores favorece uma atmosfera de paz e quietude. Patrícia, eu gostaria de ouvir seus comentários sobre essa coleção, que são sempre muito inspiradores. Por favor. Em Colores, a textura diferenciada com acabamento ultra mate se une aos tons cuidadosamente escolhidos para favorecer essa atmosfera mais cálida, de paz e conforto. As peças têm formatos alongados e a coleção conta com essas 6 cores. Que legal, Patrícia. Obrigada. E aí, estão gostando? Espero que sim, porque ainda tem muito mais. O nosso passeio continua agora pelo conceito Significar, que valoriza a narrativa material. A tônica em Significar está nas cores amenas e texturas reconfortantes, nas formas curvilíneas e na diluição dos limites entre o conforto dos ambientes e a natureza que nos cerca. Melhor impossível. Olha a delicadeza, gente. Essa linha mezzo é inspirada nas cantoras mezzo-sopranos, que possuem a capacidade de entoar tanto notas agudas quanto as graves. Como essas verdadeiras divas do canto lírico, o travertino é um clássico capaz de se adequar a diferentes estilos. Revisitado, ganhou ares contemporâneos. Qual o principal diferencial dessa coleção para você, Patrícia? Com certeza, o principal diferencial é a versão ripada, Mel, que com seu apelo tátil fica mais intensificado com alto e baixo relevo. Detalhe, as dimensões generosas das peças dão mais liberdade para usá-las de diferentes formas, como em tampos de bancada e também mobiliário. E a gente vai conferir agora mais um destaque incrível do conceito Significar, Sandstone, que segue a vertente do minimalismo natural, que aliás eu adoro. Inspirada no arenito, Sandstone tem um visual leve que transmite uma sensação de relaxamento e naturalidade, enquanto sua textura cria uma percepção sutil do movimento. Patrícia, essa coleção tem um diferencial técnico sensacional que eu sei. Você pode me falar sobre isso? Com certeza, Mel. Essa coleção faz parte da categoria de produto Pietra Portinari Prime, que são porcelanatos técnicos com impressão digital. São perfeitos para serem utilizados em locais de altíssimo tráfego, como shoppings, supermercados, aeroportos e em ambientes residenciais, é claro. E o que é muito legal dessa tecnologia é que ela permite levar design também para os ambientes comerciais. Bom, vamos continuar que ainda tem novidade. Como essa coleção lindíssima Raritá, que teve a preciosidade das rochas naturais como ponto de partida. Os desenhos dos veios, os tons silenciosos desses mármores lindíssimos. Patrícia, me fala um pouco mais sobre essa coleção que eu achei maravilhosa. O Raritá BL tem como base de projeto a sodalita, um mineral azulado com veios de tons oxidados. Já o Raritá GR surge a partir de um quartzo cielo, uma rocha cristalina acinzentada que tem veios claros e oxidados. É uma combinação equilibrada de personalidade e elegância. Patrícia, agora fala para nós, esses conceitos, sentir e significar, eles podem andar juntos? Podem ser misturados?
Com certeza, Mel. Unidas ou isoladas, as duas narrativas, sentir e significar, oferecem um repertório que possibilita a concepção de verdadeiros refúgios. Vale lembrar que essas coleções são uma seleção cuidadosa das principais propostas para 2022. No site ceramicaportinari.com.br você pode conhecer melhor essas e outras coleções, que aliás eu tive o privilégio de conhecer aqui no stand, que tá lindo, deem só uma espiada. Patrícia, muito obrigada. Foi um privilégio ter você do meu lado nesse lugar tão inspirador. Obrigada mesmo. Obrigada, Mel. Foi um prazer também estar contigo. E agradeço a todos que estão prestigiando o nosso evento de casa. Aliás, você fica aí que agora tem pré-estreia. A gente vai conhecer agora em primeira mão a novíssima coleção assinada por Pedro Franco. Pedro Franco é designer e arquiteto, fundador da A Lot of Brazil e conhecido mundialmente por suas peças icônicas. Além disso, é presença garantida há mais de 8 anos no Salão do Móvel em Milão, no badalado Pavilhão 20. Neste ano, Pedro Franco está lançando em uma collab com a Portinari a coleção Tempo, que logo mais embarca para o lançamento oficial no Salone del Mobile em Milão. O meu processo criativo é sempre pautada pelas minhas formações. Eu sou arquiteto e filósofo. Como arquiteto, eu sempre procuro a questão da forma, da função e da emoção. Mas como filósofo, eu procuro entender um pouquinho desse nosso entorno e contexto que nós estamos vivendo hoje. E essa nova coleção, ela surge de uma observação quando eu fui convidado há 2 anos atrás a fazer uma palestra ali na Coreia, e no museu de lá eu me deparei com a técnica do kintsugi, que é uma técnica incrível no qual eles juntam pequenas peças de porcelanas históricas e juntam elas com fio de ouro. E a partir dessa reflexão e pós esse momento de pandemia, eu fiquei refletindo que é momento de todos nós juntarmos esses pedaços das nossas histórias e juntarmos como fio de ouro, pavimentando um novo futuro. Essa simbologia que eu procuro trazer nessa nova coleção Linha do Tempo, que eu criei para Portinari, que vai ser apresentada lá em Milão. Então, seria uma junção dessa observação, dessa técnica oriental, e que essa técnica é também inspirada de uma forma quase espiritual, né? A beleza, ela tem que ter um propósito, ela tem que ser mais profunda. Esse é o verdadeiro significado da beleza. E junto a isso, seguindo a diretriz das minhas criações, historicamente eu sempre procuro as belezas da nossa localidade, das nossas raízes brasileiras. E dado isso, eu observei a terra rachada, com aquele cenário muito bonito e que traduz a história do nosso sertão brasileiro. Então, a intersecção entre essa técnica milenar oriental japonesa junto deste cenário geográfico brasileiro, surge essa nova coleção proposta para Portinari. O curioso é que cada coleção, ela surge um pouco da minha proposição e um pouco da proposição da própria indústria, um casamento, na qual essa produção parece e remete a uma holografia, ou seja, existem várias verdades dentro de uma única criação, depende do olhar do usuário. E é junto dessa intersecção do Pedro Franco e da Portinari que vocês vão poder conhecer lá no Salone del Mobile 2022 um pouco dessa junção de Oriente e Ocidente. E o Pedro está aqui com a gente, olha só que honra. Tudo bem, Pedro? Obrigada pela presença. Muito obrigado, Mel. Uma grande honra estar aqui hoje falando sobre essa criação maravilhosa para você e para vocês. Que, aliás, está linda e eu queria que você me falasse um pouco mais dessa collab com a Portinari. Pois é, Mel. Essa é a quarta collab que eu desenvolvo com a Portinari e tem um pensador que diz que o design é como uma relação de amor. Tem que ter um criativo, uma indústria, uma relação de plena sinergia. É, e exatamente isso que eu tenho com a Portinari, uma relação de amor construída com muito respeito e sinergia. Que lindo, a gente consegue ver pela beleza da coleção. E, aliás, eu queria que você me falasse um pouco mais da inspiração para a coleção Tempo. Mel, eu acredito muito no sentido da criação com um pensamento filosófico,
né? Porque o design ele é pensado para as pessoas e é importante que a gente entenda para onde vai a sociedade. E exatamente pós esse período todo que nós atravessamos, eu vi um ponto muito interessante no pensamento oriental do Kintsugi, no qual eles se utilizam de cerâmicas partidas reconstruindo com o fio do ouro. Eu achei muito bonito aquele pensamento e essa nova coleção é exatamente um mix entre essa sabedoria oriental junto da nossa terra rachada, né? Então essa estética deriva dessa intenção. A gente está construindo juntos, com essa cicatriz, essas marcas do tempo, um novo futuro. Nada mais atual, inclusive. Pois é. E as expectativas para Milão? Ah, Mel, para Milão a gente está com altas expectativas. Depois de 2 anos, volta a ter o evento em grande formato. E eu acredito muito nessa questão de 360 graus, né? De pensar em mostrar o espaço com 360 graus. Então é um móvel que dialoga com o tapete, que dialoga com uma luminária e a cerâmica que tem um papel fundamental nessa característica imersiva do espaço. Vai ser em junho esse ano? Em junho, agora. Vou torcer para ser um sucesso, tenho certeza que vai ser. Obrigada pela sua presença, Pedro. Muito obrigado, Pedro. Um grande prazer, uma honra estar aqui hoje. Muito obrigado. Obrigado. Nosso passeio continua agora por uma seleção incrível de lastras que trazem para a arquitetura criação com imponência. Versáteis, as lastras podem ser aplicadas em diversas superfícies, como pavimentos, paredes, fachadas e até imobiliários. Para revestir, mobiliar, decorar, uma mais linda que a outra. Só para vocês terem uma ideia, eu tenho 1,75 tô de salto e olha o tamanho dessa peça. Minimalistas, essenciais, com inspirações poderosas e muita, mas muita sensibilidade. As lastras são encantadoras. Aliás, um grande finale para o nosso evento. Mas antes de me despedir, eu tenho um convite. Como você sabe, a Portinari tem uma forte relação com a arte. Em 2022, se uniu ao Miss Experience na realização da exposição Portinari para Todos, a maior mostra já feita sobre esse artista Cândido Portinari, que é um ícone do Brasil no século XX. Eu indico, é uma experiência apaixonante. E para você se programar, a exposição iniciou agora, no dia 5 de março, e segue até 10 de julho no Miss Experience, que fica na Água Branca, em São Paulo. Mais informações nesse site que está aparecendo agora. Foi um enorme prazer apresentar os principais lançamentos 2022 da Portinari. No catálogo, que pode ser baixado desde já, vocês vão encontrar essas e outras novidades. Todos os lançamentos já estão no nosso showroom na Avenida Brasil, basta agendar sua visita. E as novidades já estão chegando também nas lojas de todo o país. Mais uma vez, muito obrigada a todos. E eu espero que mesmo através das telas, vocês tenham sentido os diferentes significados da essência dos nossos lançamentos. Afinal, como a gente aprendeu, mesmo longe, podemos estar próximos. Eu aproveito esse momento de proximidade e mando um abraço para vocês. Logo mais, o evento digital estará disponível no canal da Portinari no YouTube. Tchau e até o ano que vem.